Bom, meu amigo, minha amiga, nós estamos aqui nas Clínicas Conceito. Doutora Ellen, você que comanda a Clínica Conceito de Foz do Iguaçu, nós estamos conversando a respeito que as pessoas às vezes estão na sua casa falando, puxa vida, o meu problema é tão grande, ai, será que eu vou passar vergonha lá? E vocês têm especialidade para todos os tratamentos, não é isso? E aqui no Conceito, João, seja implante, clareamento a laser, tratamento de canal, que é odontologia, ou tratamento estético, o que importa é a saúde do seu sorriso, não é mesmo? Olha, e um sorriso bonito? Isso mesmo, seja implante dentário, seja clareamento a laser, ou tratamento de canal, tratamento estético, prótese mesmo. O que realmente importa, João, é aqui na Conceito, a gente vai cuidar da saúde do seu sorriso. E tem novidades nas Clínicas Conceito, né? Novidade. Agora, Francisco Beltrão vai sorrir com a Conceito também. Opa. Tá aí para inaugurar a clínica lá em cima das lojas Doidão. Telefone 35230001. A mesma qualidade, a mesma confiança, o mesmo atendimento das nossas lojas. Conceito Odontologia. Sorria com saúde. Cascavel, Toledo, Foz do Iguaçu. Com a Clínica Conceito, você pode degustar maravilhas comendo tranquilo. E esse prato aqui fica direcionado para todo mundo que está nos assistindo, mas todo mundo que tem bom gosto e que não tem preconceito nenhum com novos sabores. Esse que é o importante, não ter preconceito. Ah, eu nunca experimentei. É a hora de experimentar. Fui criado com esse tipo de comida. A metade da minha família é italiana e a metade da minha família é japonesa. Voltei lá longe, uma verdadeira delícia. Mas não vou ficar comendo aqui não, e vocês imaginando como é que é. Então realiza, pode fazer essa maravilha, e o nosso desejo, não faltar comida, não faltar bebida, mas não faltar saúde para todo mundo. Fiquem com Deus e até o próximo Pitada, se Deus quiser. Pitadas do Tempero. Oferecimento: Hospital de Olhos de Cascavel. Cirurgias laser catarata retina. Soluções em oftalmologia. Mufatão, o super do coração. Neva Westside e Cancele. Tilápias Copacol. Produtos com qualidade e sabor para toda a família.